E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo aí ao canal Mata Branca. O vídeo hoje é sobre isso daqui, ó. Vocês conhecem essa planta aqui? Ela é conhecida aqui para nós como malva branca. Tem gente que chama ela de plaina. É algo que as pessoas mais antigas usavam, né, para fazer sela de cavalo, se eu não me engano. E outras coisas também fazia com ela, mas o vídeo hoje é tratando sobre abelhas, né? Então as flores dela, pessoal, é umas flores bem cobiçadas pelas abelhas sem ferrão. E até na questão da Apis também, né? Na Europa, que a gente conhece. Então eu tô aqui fazendo algumas mudas, na verdade eu tô arrancando as mudas para replantar em um local. Tem pessoas que jogam semente, pessoal, para nascer. Eu já examinei bastante essas malvas aqui. Porém, eu não tive um bom resultado não. Eu acostumo arrancar elas, né? Não importa se ela não vir com a terra assim, ó. Não importa se ela vir com bolo de terra ou se vir assim. Isso aqui não interfere em nada não, pessoal. Plantando no processo direitinho, você vai antecipar, né, a floração da malva. Você vai estar plantando, você não vai estar esperando ela nascer de semente. Porque às vezes com a semente mesmo não nascem todas. Aí, se você ver onde tem malva, algumas coisas, se der para vocês arrancar para replantar, eu sugiro isso, viu? Você arrancando as malvas aqui para fazer o. Na verdade, estou arrancando as malvas ainda, né? Para fazer o vídeo aí para vocês. Deu uma parada aí. Parece que vem chuva aí. Olha a situação aí, ó. Top, maravilha. Aí parei para fazer um vídeo sobre meus eucaliptos, né? Toleriana, arco-íris, citreodora, a floração. Então depois vai ter um vídeo aí sobre o eucalipto. Para vocês não perderem esse vídeo, pessoal, se inscreva aí no canal, né? Deixa o like e vamos seguir aqui pro vídeo. Só não tem segredo, pessoal. Rapidinho aqui, ó. O vídeo já tá um pouco demorado. Já vim pegar essa malva que já tá grande e vou mostrar aqui pra vocês o que vocês devem fazer pra que ela não morra, né? Ela não gasta, puxa, muita energia. Olha, enquanto essa galinha aqui de baixo, quando é maior, maior, né? Pronto, só isso. Corta um pouquinho das galhas, desse jeito aqui mesmo, você já pode plantar. E não morre, pode ficar tranquilo que não vai morrer pé de malva, ele vai pegar de volta. Mas lembrando que tem que plantar no período de chuva, né? Assim que chove. Quando a chuva estiar, o tempo estiver nublado, é a melhor hora para você estar arrancando as malvas e já ir plantando. Essa aqui no caso nem precisa cortar, né? Ela não tá muito grande, ela não tem risco de cair. E eu faço isso daqui justamente para ela não. Tipo, se chover ou bater um vento, ela não cair, entendeu? Por isso que eu faço essa poda aqui, ó, pra plantar a malva. E é isso aí, pessoal. Não tem segredo. Prefiro plantar assim do que sanear. Eu saneei aqui algumas vezes, né? E não tive um bom resultado. Passei tempo, né, pra recolher as sementes aí, sanear, e não tive um bom resultado. Porém, assim, mudando, fazendo esse procedimento de mudar, plantar a malva de um lugar e plantar num local que não vai ser arrancado mais. É muito melhor, né? Fica até melhor ainda porque quando as sementes caem no chão, naquela área onde você plantou as malvas, sempre vai estar nascendo novas malvas, né? Então é isso aí, pessoal. Quem tiver curiosidade para ver como eu planto as malvas, é dessa maneira aí, viu? Eu arranco e replanto as malvas onde ninguém vai estar mexendo, né? Ninguém vai estar cortando. Terminei de plantar as malvas. Olha, só um pouquinho d'água, só para prevenir. Vai chover daqui a pouco, já tá começando a pingar já. Se tivesse mais tempo, né, eu ia estar arrancando mais malva, mas eu acho que a chuva não vai esperar não. Eu dou só uma olhadinha aqui, ó. Só para prevenir, né? Olha aí, ó, as malvas todas plantadinhas. Amanhã
Nem murchar elas murcham, viu? Só tem uma ali, ó. Plantei aqui 20 pezinhos de malva. Rapidinho, pessoal. Deixa eu ver se trabalho todo não.